E aí galera, tudo certo? Tudo beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games. Hoje estamos aí no BNG Drive. Nós estamos no mod de novo, tá? Esse mod aqui, uma corrida contra o tempo, tá? Nós estamos aí com o Suburst, que é o Subaru do jogo, né? E nós temos que chegar no nosso local final antes que o tempo acabe. Detalhe, tem trânsito, tá? Então, eu vou ter que costurar o trânsito, tem que tomar cuidado. Porque vai dar muita porcaria aqui nessa gravação. Vai dar muita batida, vai dar muita. Vai sair peça voando pra tudo quanto é lado nessa daqui. É isso aí. É assim que se faz. Beleza? Se você está gostando dos vídeos, não se esqueça. Se inscreva no canal, deixa o like e acione o sininho de notificações aí. Bora! Ah não, já desliga tudo. Aí. 9 checkpoints só. Só que, né? Daqui a pouco começa a aparecer o. Olha aí, ó. Ai, ai, ai. Não precisou nem do tráfego pra me matar. Já detonei com o carro mesmo. Ou não? Não, tá retinho o volante. Opa! Complicou. Complicou a minha vida. E essa estrada aqui é apertadinha. O problema é que eu não posso ultrapassar de qualquer jeito. Que vá que venha carro na minha frente, né? Legal, pra que lado eu vou? Ah, tá. E agora? Eu não tenho a mínima ideia pra que lado ir. Ajusta a câmera, tio. Ah, fala sério. Tô completamente perdido. Putz, será que era pro outro lado? E agora? Não sei mesmo. Ih, já perdi, né? Por causa do tempo. Deixa eu descobrir pelo menos pra que lado é, né? Ué, sai. Caraca, velho. Pra que lado era isso? Com certeza não era pra cá. Ferrou. Eita. Tá bom, mano. Descobri pra onde ficava aquele lado, tá? Eu tava muito perdido naquela parte, mas agora já sei pra onde fica. Então, bora lá, que agora a gente completa. Eu acho. Eita! Já comecei errado, né? Agora a gente tem que se completar essa missão. Nossa, tá. Não precisava ter vindo dois de uma vez só aqui, né? De um freio de mão aqui. E agora, será que vai vir carro na contramão? Acho que não. Ai, ai, ai. Achei que ia vir. Ô, maluco aí, tio. Tá, eu vou aqui na contra mesmo. Vamos lá. Péssima ideia na contramão. Ai! Nossa, arranquei o cano do carro. Tá bom, mas barulhento é mais legal também. Dá um toquezinho no freio, controlar o bicho.
Vamos lá. Olha, podia ser mais rápido, né? Tá muito devagarinho. Ó, foi arrancar o cano que ele começou a dar até dar pipoco. Não, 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 não! Droga! Droga! Que houve? Ah, não tinha dado falha. Tá bom. Vamos de novo para essa tentativa. Eita. É só 9 checkpoints e eu tô tomando uma surra. E vamos. Acelera. Isso aí, eu tô indo mais de boa aqui. Porque agora eu posso acelerar. Só tem que tomar cuidado agora pro carro não deslizar, que nem aconteceu da última vez. Mentira, o cara ia bater em mim ali, pá, que sacana. Vamos lá. Foi por aqui que aconteceu o meu descuido. Muita velocidade aqui, ó. Eu, com certeza eu teria passado reto nessa curva. Ai, ai, ai. Na manhã, falta pouco. Sai de mim! Não vai bater não. Vai bater não, que eu já destruí muito esse carro. E agora? Ah, tá lá. Eu só não sei se é nessa curva aqui ou na próxima. Ih, ferrou. Posto de gasolina, tá. Aonde? Não entendi. Ui. Onde é que é esse checkpoint? Ah! Era só ter passado aqui. Tá bom. Eu não tinha entendido isso, mas beleza. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu e até o próximo.